O nosso Júnior já está completamente adulto agora. A gente está vivendo a base de Piscitaco e Eurodromeus. Eu estava explorando aqui e aí eu escutei o som de um Puerta gritando ao fundo. E olha só, o Puerta já está no laguinho ali, bem tranquilo. Vou chegar para dar um oi para ele. Na real, o meu objetivo aqui, ó, é passar e ir em direção ao pântano, que é mais ou menos para cá, ó. Eu poderia ir por aqui, mas eu quero dar uma olhada naquele puertinho ali, ó. Você vai me matar? Vamos chegar perto dele. Será que é um puerta agressivo? Será que é um puerta amigável? Eu vou também tomar água. Eu já tô ficando com fome, olha só. Eu falei, a gente tá vivendo a base de Piscitaco. O último bicho que eu cacei foi o Dilofossauro, que vocês viram, aliás. Aquele Dilofossauro trollador do último episódio. E olha só, o puerta tá vindo raivoso, velho. Deixa eu mandar amizade. E pera aí. É uma fêmea, puerta, na verdade. Ó, tá mandando amizade. Beleza, é amigo. Aí, vocês sabem que eu tenho aquela vontade de tomar água, me hidratar toda hora, que é o certo, na real. Vamos só dar uma corridinha aqui. Esse puerta aí, ele é adulto? Não parece ser adulto. Não, não, é adulto sim. Acho que é adulto sim. Ó, eita, se contorcendo todo aqui. Tá, não vou chegar muito perto porque vai saber. Às vezes esses saurópodes têm alguns temperamentos meio agressivos, né? O quê? O que foi que você disse? Alguns centímetros depois... Eu acho que eu tô escutando alguma coisa aqui na frente, sério. E eu acho que é uma luta, porque eu vi uns dois bichinhos passando correndo ali no meio do mato, bem onde eu tô olhando. É aqui na frente, vamos lá. Vamos ver... Ali, ó. Ah, é um triceratops filhote, olha só! A gente vai poder comer o coitado. Isso! Que é isso? Que vamos voltar pra cá. Olha, tem outra coisa ali junto, peraí. Caraca, tem... É um Rex aquilo? É um Rex, velho! Eu acho que era um Rex. Chega na amizade aqui, ó. Caraca, ele tá caçando o Triceratops pequeno. Olha só! Eu vou chegar e caçar o filhotinho. Ou será que ele dá conta? Não, ele tá machucado, ó. Ele nem deu bola pra mim, mas o filhote Trike tá assustado. Ih, agora que ele me viu. Ai, socorro! Sai, ai. Tá, vou eliminar aqui, ó. Geralmente, eu não elimino filhote. Vocês sabem como é que eu sou. Eu não elimino. Manda amizade. Não, ele tá fugindo lá, ó. Volta, volta, volta. Amigo, amigo, amigo. Ó, ele tá fugindo de medo. Não, amigo, aqui, ó. Isso. Pode vir, isso. Manda dancinha. Dancinha geralmente é aquela comunicação, né? Básica de amizade. Isso. Aí, ele tá vindo agora. É hora de relaxar e sacudir as pernas da cauda. Aí, eu vou tentar meio que andar devagar pra ele ver que, tipo, eu não tô querendo pegar ele nem nada e tal. Aqui, ó. Bom, como eu estava dizendo, geralmente eu não caço filhote, vocês sabem disso. Só que como esse filhotinho aqui tava caçando o Triceratops, eu decidi intervir. Ali, eliminar o Triceratops pra ele se alimentar. Pode comer, come. Aí, ah, que bonitinho. E ele é muito pequeno. Acredito eu que ele tenha nascido há pouco tempo. Sério. Ele era menor até... É menor pelo que eu tô vendo ali, ó. Que o Triceratops filhote. Ó. Agora escutei um ava aqui. Muito bom. Isso aí, pequenininho. Vou tomar conta de ti. Fica tranquilo. Eu sei como é que é estar sozinho neste imenso mundo gigantesco, jurássico, cretáceo. Ah, que ótimo. Mesmo? Ó, outro ava aqui em cima. Caraca, brotou um monte de ava agora. Que isso? Ali tá ele, ó. Eu vou dar uma mordida nesse filhote. É o quê? Me desculpa aí, Rex, porque eu também preciso comer. Vou dar uma mordidona aqui, ó. Aí. Tô precisando me alimentar. Senão eu vou ter que caçar o filhote, né? Capaz, brincadeira. Aí. Ih, rapá. Ah, mas o filhote consegue se alimentar dessa carcaça. Não tem problema. Aí, pronto. Vou me recuperar agora. Muito bom eu ter encontrado. Sério. Eu acho até que esse filhotinho Triceratops ia se dar bem pra cima do Rex. Poderia eliminá-lo. Agora eu tô vendo aqui, ele já se curou até, mas ele tava bem machucado. Realmente. Finalmente chegamos no pântano e eu já tô escutando Espinossauro e Alossauro. Aqui tá vindo o nosso pequenito que já cresceu um pouquinho mais. Caraca, velho, não é um Alossauro não. O que foi isso? Olha! E esse outro bicho eu não sei o que é. Ó, isso foi... São pelo menos uns dois alossauros que eu escutei. Agora eu não sei se foi uma boa ideia a gente vir pra cá. Porque pelo que parece tá bem movimentado. Sabia não?
Aí, finalmente consegui encontrá-los. É um puertassauro, dois alossauros e tá o Espino ali sentadão. Será que eles estão tentando caçar o puerta? Ó, estão gritando ameaça um pro outro. Eu escutei um psitaco aqui atrás. Ah não, é um velociraptor ali, ó. Isso aí, pequeno, vai caçar. Boa, pegou. Aí, ó. Eita, nosso filhotinho aqui adotado é sinistro. Tá que nem o pai. Ih, tá chegando aqui os alossauros. Ou não? Não, eu acho que eles estão tentando pegar o puerto. E ó, o Espino correndo ali, ó. Cuidado aí, filhote. Vou ficar já em posição. Filhotinho. Eu sei que você é esperto. Ó, o Espino vindo. Ah, não, alossauro. Você tá trazendo o Espino pra cá? Ele tá ameaça. Aí, tô ameaçando. O filhotinho já saiu correndo pro meio do mato. Boa, filhote. E agora? O que, que eu vou fazer? Quebra a perna dos três? Dá pra ser, né? Dá pra fazer isso. Ah, não se aproxima tanto. Se se aproximar, eu mordo. Não importa se mandou amizade. Sai daqui. Ó, ele tá ameaçando ali usá-lo. Tá, eu não quero lutar com esse espinossauro. Oh, oh, oh. Sai. Esse espino... Tipo, ele manda amizade, mas vem se aproximando, ó. Ah, ah, ah. Vou dar ameaça de novo. Ó, os alossauros vindo. Ó, agora ele mandou ameaça. É que eu não confio, galera, não confio. Ele pode ficar mandando uma amizadezinha. E aí depois atacar o filhote. É de outra espécie? Quem garante que ele não vai fazer isso, né? Quem garante? Vou ter que quebrar sua perna, Espino, me desculpa. Aí. Quebrar a perna. Ele tenta ir pra cima do filhote! Aí, pronto. Ameacei. Ok, tranquilo. Vamos deixar ele aí. Vambora. Eu não imaginava que fosse atacar desse jeito. Ih, agora os alossauros foram pra cima dele. Ele tá lutando lá. Ok. Posso fazer o seguinte, eu vou salvar o Espino. Vou eliminar um dos alossauros. É o quê? É que tipo, eu quebrei a perna e eu me sinto meio responsável também. Ali ó, ele tá de costa. Esperar um pouquinho. Será que ele eliminou um dos alos? Ah não, lá tá outro alo. Ó, tá chegando. Toma. Aí, já era. Acabei. Aí, eliminei. Beleza. Vou mandar aqui. Aí, pronto. Agora a carcaça é minha. Aí. Expulsei o Espino. Ok. Já tinha dado o alerta. Ó, ele tá indo embora agora. Ok. Aí, perfeito. Eliminamos o Alossauro. Pra gente conseguir uma carcassinha aqui até pro nosso filhote conseguir se alimentar. E eu também. Ele já comeu, então eu vou comer agora. Que isso, o Alberto do nada, velho, que susto. Sai pra lá, Alberto. Na real, eu acho que eu vou deixar a carcaça pro Alberto. Se chegar muito perto, é uma mordida. Ai, galera, não confio, vou ameaçar. Aí, pronto, saiu correndo. Ela fugiu, foi embora o Alberto. Foi lá com o Alossauro lá em cima. Tá, vamos dar mais umas mordidas aqui. E o filhotinho não sabe mais o que fazer, tá perdido, coitado. Eu não estou suportando mais. Nossa, o filhotinho tá com sede, velho. Vamos deixar a carcaça aqui. Tô indo, filhote. Cadê ele? Cadê o filhotinho, velho? Sumiu! Tá pra cá, ó, tô escutando ele. Tô indo, pequeno. Aqui. Tô indo. Cadê? Ah, tá ali, ó. Beleza, tô contigo, pequeno. Isso aí. Aí, ele tava com sede, coitado também, né? A gente veio desde lá de cima, ele nem comeu nada, nem tomou água. Tava sedento, o coitadinho. Eu também vou tomar um pouquinho de água aqui. E o Alberto! Alberto. Dois Alberto, velho. O cara foi lá chamar o amigo dele. Não, por favor, ele é tão pequeno aqui, meu filhotinho. Tão pequenininho. Tá. Um tá olhando, o outro é macho? Os dois são machos. Ah, não. Tem uma carcaça lá em cima, porque eles vão querer caçar a gente, sério. Pega a carcaça do alo lá em cima, olha. Eu não quero! Tá, eles tão pertinho aqui, ó. O outro tá chegando perto. Vou dar um giro. Tá, um problema que eu não posso correr muito. Oh, esse aqui tá muito próximo. Cadê o filhote, velho? O filhote tá lá longe. Epa, peguei um nitro aqui. Aí. Oh.
Tá, ah, boa, o filhote se escondeu. Aí, quebrou? Não, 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 volta aqui, volta aqui. Ah, velho, o problema é que eu tô cansado, velho. Ah, não. Eu vou parecer que tô com estamina, aí eles vão embora. Conceito de estratégia. Caraca, o tamanho do seu Alberto, velho, gigante. Ô, louco. Calma aí. Não pegou, velho, como é que não pegou? Sorte dele que eu tô cansado, senão... Aí. Aí, veio de frente, já era. Ah, já era. Tá, um Alberto já era. Beleza. Pra ameaçar. Ó, mandou socorro. Ok. Ó, o filhote ameaçando. Boa, filhote. Isso aí. Bota pra correr. Vamos deitar agora porque a gente precisa recuperar nossa estamina urgentemente. Cara, eu não sabia que ia aparecer dois Albertos. Tipo, tinha um Alberto lá em cima, mas não sabia que ia me seguir dois ainda. Então eu nem me preocupei muito com a estamina. Pra vocês verem como é importante a gente sempre tá super ok, né? Quando for migrar pra algum outro lugar. Eu aqui acabei não dando muita bola pra isso. E aí quase custou a vida do nosso filhote. Ainda bem que ele foi esperto e correu pro meio do mato se esconder. Muito bom. Mas bom, pessoal, vai ficando por aqui então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, dê seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não seja inscrito. Grande abraço a vocês. Tudo de bom? Vou ficar aqui com meu filhotinho. E é isso então. Espero que vocês tenham gostado desta épica série com o nosso Tiranossauro Rex Jr. Já tá ficando de noite também, como vocês podem ver. Então eu vou ficar aqui com ele até ele crescer, tá? Uma fase ali tipo sub e tal. E aí ele vai seguir o seu próprio caminho, né? E o espinho tá gritando ferozmente lá. Tá, valeu então. Até! With the girls.